Hoje a gente vai jogar 99 noites, eu tenho 21 noites aqui porque eu joguei um pouco. Nunca fui aquela pessoa que joguei muito 99 noites, hoje eu vou gravar 99 noites, então... Bora lá. Ai! Meu Deus do céu. Tá, coletar as madeiras. Aê! Vamos fazer esse coelhinho de churrasco de novo. Vem aqui, coelho. Vem aqui, coelho. Vem aqui, coelho. Ah, é verdade. Tem como pescar também. Acho que eu vou pescar. Uma outra criança dinossauro. Ah, ali é a casa do peixe. Eu descobri que tem como upar o coisa. Que os peixes, ó. Dá pra gente pescar, ó. Peraí. Vamos descobrir esses peixes aqui, ó. Esse aqui é upar os peixes. Então, ó. Eu vou pegar uma vara aqui. Ó, e a gente pode pescar, ó. Ó, um monte de peixe aqui, ó. 2, 3, 4, ó, viu? Um monte de peixe, ó. Muito bom. Ah! Vamos assassinar esse coelho. Vem aqui, coelho. Você vai vir aqui pra mim. Matei. Que bicho é esse que tá ali? Ah, oi, bichinho. Tudo bem com você? Ah, não. Porque eu tô quase extinto. Vou pegar mais madeira aqui. Eu quero assassinar esse coelho de novo. Vem aqui, coelho. Você é minha cobaia. Ah, aqui, ó. Chamo o pé de coelho. A gente pode trocar com o moço lá. Ah, como a gente já tem pé de coelho, a gente pode já trocar com o moço. Vamos trocar com um saco bom, melhor. Saco bom é melhor. Sou assassinadora de coelhos. E eu amo matar coelhos. Ah, vai saco bom, vai. Vamos matar um lobo lá. Eu quero matar lobo, eu quero ficar matando lobo. Não quero mais coelho não. Coelho já tá bom, não quero mais ficar matando coelho. Tudo peixe. Caranguejo? Ué, é um peixe ou um caranguejo? Ó. Tudo peixinho, gente. Tudo comidinha que matei dos animais aqui. Gente, achei, explodiu o mapa. Tem aquele lugar lá, aquele território ali, ó. Ah, aqui vai aparecer os rabbit. Ah, vem esse lugar aqui que eu falei. Ah, tem um lobo roxo ali, mas ainda assim, vou pular. Pulei. Aqui, ó, tô falando aqui, ó. Tem chave aqui, ó. Viu? Eu tô falando desse lugar aqui que eu sabia, ó. Ah, agora a gente vai ter que enfrentar um lobo roxo. Ah! Oh, tu não vai não. Tu não vai não, ó. Ai, ele vai me matar, ó. Ah, não, chega. Chega, não vai dar não, vai dar não, vai dar não, vai dar não. Deixa pra lá. Ó, tem uma casa lá em cima. Cai uma casa lá em cima. Que é isso, Lori? Me persegui a noite toda. Eu fui salvo quando o sol surgiu e desapareceu na floresta. Aposto que o laboratório de ciências na banda da floresta tem algumas... Vai sobreviver até o dia 10, pelo menos. Lança. É bom. Bom. Depois eu te mato, coelhinho. Eu tô com muita comida já. Lança é boa. Tem 2 sapos. Ai, eles matam. Nossa, tem uma chave, ó. Tem uma chave aqui também, ó. Não. Tem chave, tem 2 chaves aqui. Ah, ó. Tem uma chave pra pescar também, ó. Aqui, ó. Pescar. Pesquei a chave. Pronto. Aqui, ó. Caraca, consegui abrir a chave. Falta 5 chaves. O lobo não sobe aqui não, né? Espero que não faz nem sentido. Ah, lanterna! Ah, tem lanterna, que legal! Nossa, a lanterna é amarela totalmente. Tem aqui. Aqui é o quê? Ah, aqui é trilhos. Aqui, ó, tem uma coisa aqui. Mais uma lanterna do peixe. Você será atacado por essa noite. Volte para o seu fogo. Ah, não. Cadê vocês? Se vocês são um homem... Ah, ó. Olá, moço. Tudo bem? Nossa. Ah, pô. Ai! Só esses 2? Ah, dá não. Ai! Não, socorro. Dá não. Tô com muita pouca vida. Ciradinha, vamos toda ciranda. Vamos dar a meia volta, vamos de meia. Vem aqui.
Toma aqui. Olha. O que é isso que faz? Gema de cultista. Vamos... Não! Cara, o que eu acabei de fazer? Vou pescar aqui. Ah, caiu lá, não sei aonde, pô. Eu pesquei pra mim. Eita, caraca! Ah, você acha que vai me enganar mesmo? Você acha que vai? Ah, não. Tem um que tira. Ah, não. O bicho tá ali. Viu? Olha isso. Tenho minha lança aqui, qualquer coisa. Tentar me regenerar, né? Eu acho que eu vou ser morta. Putz, grilo. A criança tá... Ah, é... Nossa, que isso? Aqui, ó. Dá pra abrir aqui e dá pra coletar, ó. Rapazes, eu vou matar vocês hoje. Matei vocês. Matei você. Ah, não! Não dá mais, não dá mais, não dá mais. Eles são mais fortes, eles são muito fortes. Ah, o fogo se apagou, você não está mais seguro. Nossa, que legal, viu? Eu não tava segura faz muito tempo, mas tudo bem. Vem pra cá, isso. Cara, não.